Aqui é a Gabi do blog Cor-de-Rosa e hoje tem uma pessoa que vai gravar um vídeo comigo, que é um dos amores da minha vida. Como que você chama? Arthur. E o que que você é meu? Primo. O vídeo de hoje vai ser muito especial e muito engraçado, porque eu vou mostrar pro Arthur algumas coisas que eu tenho salvo aqui no meu celular, pra ele adivinhar o que é. Já que está chegando o Dia das Crianças, eu vou mostrar pra ele quais eram os brinquedos e quais eram as coisas que eu via que eu brincava quando eu tinha a idade dele, quando eu tinha a sua idade, meu amor. Então vamos ver se ele vai adivinhar tudo ou uma boa parte. Se ele adivinhar bastante coisas, eu vou dar um sorvete pra você. Vamos lá. Arthur, o que você acha que vem a ser isso? Essa é fácil, hein? Vê, ó, analisa. Tem botões, tem uma telinha. O que será que é isso? Isso vem de hoje ainda, pra brincar? É aquele mini joguinho? É um mini joguinho, não deixa de ser, é um bichinho virtual. Ah. Você já viu um desse pra vender hoje em dia? Arthur, a segunda coisa pra você adivinhar. O que que é isso? O que é isso? Você não tem ideia do que é isso? Sabe um pendrive? Na minha época, pendrive era assim. Sabe como é que chamava isso? Disquete. Que bom! Terceira coisa, Arthur! Já acertou uma, tá? O que que é isso? O que é isso, Arthur? Ó, redondo. Tinha esse tamanho assim, ó. Eu vou aceitar se você falar o nome disso aqui. Você não vai acertar o que que é isso. Você nunca vai saber o que que é. Mas o que que é isso aqui? Que parece o que isso aí? Uma? Esponja. Não, esponja. Uma moeda. Não parece uma moeda esse daqui? Na verdade, é uma moeda, tá? Vou deixar essa daí como se você acertou, porque foi difícil mesmo. Na nossa época, não tinha celular, não tinha essa idade. E aí, pra ligar pras pessoas, telefone, ter telefone em casa era muito caro. E aí as pessoas iam no orelhão. Sabe o que é um orelhão? De vez em quando tem na rua, né? No orelhão. E aí você colocava essas moedinhas lá pra falar com as pessoas. Que é isso, Arthur? Um negócio de música. Ah, é um negócio de música! Sabe como é que chama isso aqui? É um Discman isso aqui. Aí a gente colocava os CDs aqui, tinha um fone de ouvido, você carregava a noite toda, ou tinha pilha e você podia ficar com ele o tempo todo, escutando suas músicas. Eu levei muito isso aqui na escola, viu? Ah, isso aqui é difícil, hein? Que brinquedo que é esse aqui? Um radinho, ó, acertou. Esse brinquedinho, ele era muito famoso. Tinha uma fitinha aqui dentro, Arthur, e tinha um microfoninho, tá vendo? Tem um microfoninho aqui. Aí as pessoas gravavam como se estivesse num show, assim, aí gravava tudo aqui. Aí você podia escutar depois, depois apagava e gravava de novo, tudo nesses botõezinhos aqui. Mó legal, né? Esse aqui. Uma câmera. Uma câmera. Sabe como é que chamava isso daqui? A avó tem, sabia? E ela não me dá. Ela tem até hoje isso daqui. Eu sei o nome desse bichinho aqui, mas eu não... A Hello Kitty, né? É. Não, a avó não tem essa cor de rosa, mas ela tem esse modelo de câmera. Esse modelo de câmera é uma câmera muito antiga, chamava Polaroid. Essa câmera, você tirava a foto na hora e saía na hora a foto aqui. Aí você já abanava assim e ela já saía revelada. Não precisava ir revelar no lugar. Legal, né? O que é isso, Arthur? Eu não lembro, mas era tipo um rádio. Não. Sabe os DVDs de filme que você tem, que você me empresta? É. Isso aqui é uma fita cassete. Os DVDs eram gravados nessa fita. Eu sabia, só que eu não lembrava nada. Do nome? Ah, então tá bom, então você acertou. E pra devolver na locadora de novo, sabe o que a gente tinha que fazer? Quando assistia, tá vendo que tem essas duas partezinhas aqui? Quando assistia, uma parte toda ficava vazia e uma inteira, que era o filme todo. Tinha que rebobinar a fita toda pra entregar na locadora, senão você pagava a multa. Que dificuldade, hoje em dia é só colocar no DVD pra assistir, não é mesmo? Que é isso, Arthur? A avó tem isso daí. Você já viu? É tipo uma fotografia. Isso! Era tão legal. Isso aí é mó legal, não é? De olhar. Como é que faz que uma fotografia desse tamanhozinho fica grandona quando você põe no olho? Uma lente. Muito bem. Não, mas é mó legal, não é? Tipo, hoje em dia não fazem mais essas fotinhas, mas é mó legal. Isso aqui, que é isso? É de música. Esse se chama MP3 Player. É quase igual ao Discman. Quando o Discman acabou, começou esse daqui, que era o MP3 Player.
Aí você colocava um fone de ouvido aqui também e você escutava as músicas, mas cabia pouquíssima música, muito pouca música. O que, que é isso aqui? Maquiagem. Maquiagem? O que, que você acha que é isso, esse morango aí? Maquiagem com cheiro de morango. Maquiagem com cheiro de morango, mas onde que é pra passar isso aí? Batom. Batom! Batom! Isso aqui, sabe o que, que é? É um mini joguinho. Mini joguinho de quê? Futebol. Não! Se chama Aquaplay. Esse jogo a gente enchia de água de verdade. Seu pai me deu um monte desse aqui já, pra mim e pro Lucas. Você enchia de água até aqui, tá vendo que tem água? E aí as bolinhas, esses arquinhos, ficavam aqui embaixo. Você apertava esse botão, fazia ar entrar no joguinho e as bolinhas subiam. O moral do joguinho é que você tinha que acertar todas essas bolinhas aqui, tá vendo? Nesses dois negocinhos aqui. Você nunca brincou com isso daqui? Isso aqui, o que é isso? Telefone. Você já usou um telefone assim? Só uma vez. Você discou do jeito que era? De vir e voltar, e vir e voltar, e vir e voltar? Ah, onde que você brincou com isso? Na avó. Na avó? Na avó tem, é verdade. Meu, eu passei vários trotes no telefone, mas pra passar trote era ruim, Arthur. Porque aí você discava o número, aí tinha que esperar voltar tudo pro começo. Aí você discava de novo, voltava tudo pro começo. Sabe quem mandava dar trote nas pessoas? Seu pai. Eu dava trote lá no quarto dele. Mostra o sorvete que você ganhou, Arthur. Muito bem, você acertou a maioria das coisas. Tá gostoso o sorvete? Então, bem frio também. Bem frio também? É por isso que isso se chama sorvetinho, não é? Você gostou de gravar esse vídeo com a Gabi? Você tava com vergonha? Você ainda tá com vergonha? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou desse vídeo, dê um like. Compartilha com toda a sua galerinha e não se esqueça de se inscrever no canal. Muito bem, dá um beijo em mim. Te amo, tá? Tchau, gente! Dá tchau, Arthur. Tchau, gente!